Deus, sem sentido, né? Boa! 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 Bo
parabéns a todo mundo, a todos que participaram desse torneio. Primeiro torneio do Estado 2015. Parabéns à SMU pelo campeonato. Eu sou todo um coletivo, não foi um destaque individual de cada um. E galera, ó, trouxe aqui, não é só meu, não, é de todo mundo. Primeiro vodka. Valeu, Catedral. Valeu, valeu. Com a correria lá do time, ó. Parabéns. Aí nossa fotógrafa e nossa torcedora, junto com a Amanda e torcedora de luxo. Ah, Vinécio, nosso turco. Nosso turco! Também? O que tem do menino aqui? É? Um frito. Um frito. Fritador. Eu tô tirando uma bola.